finalize essa porra toda. De mim se pode esperar tudo menos isso que cê tá pensando agora. E o resumo é muito mais que uma longa história pra contar. É um sabor do desprazer a hora a hora. É como um beijo com gosto de vodka. Porque aprende cedo a fugir da lógica. Tem como maior medo a rotina metódica. E vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar a estatística, deixa o mundo girar. Já pensou se eu parasse naqueles dias de chuva, hein? Que a lama atrapalhava e o sol insistia em brilhar. A vida amedrontava mais do que a viela escura, mas me provocava.